Oi, gente, bom dia. Olá, bom dia. A dor de uma mãe esfaqueada pelo próprio filho. O jovem estaria descontrolado porque queria usar drogas. Um fim trágico para uma história triste. Foi encontrada morta a mãe que fez um vídeo tentando estrangular a filha, um bebê. Assassinato em Tararé. O corpo da vítima foi encontrado na pracinha do bairro. Inacreditável. Uma professora morreu, foi atacada por uma vaca. Ela fazia caminhada de rotina quando foi surpreendida pelo animal. Vigilantes brigam por pedaço de rua. Um deles puxou até um facão e foi para cima do outro. Sobrou para o consumidor. Azeites falsificados eram vendidos em supermercados da Grande Vitória. Mais de 2.000 garrafas foram apreendidas. Nós mostramos a denúncia, cobramos melhorias e o amigo do TN agradece. E você, já enviou o vídeo pra gente? Nós estamos prontos para te ajudar. Bola nos pés, show de embaixadinhas. O TN1 te mostra as habilidades da Maria Nilda. A comerciante tá bombando na internet. Olha que bacana, hein? O TN1 volta rapidinho. h 44, estamos de volta e a gente já começa o TN1 desta quinta falando de uma mãe que foi esfaqueada pelo próprio filho em Vitória. Muito triste. Essas imagens que você vai acompanhar agora são dos ferimentos dessa mãe. Ela contou, gente, que foi separar uma confusão entre o filho e um primo dela, que batia no jovem com um cacetete. O rapaz estava descontrolado porque queria usar drogas. A mulher também falou que ele estava tão desorientado que não tinha nenhum alvo específico, não. Ele queria confusão com todo mundo. Triste, né? Muito triste, Bruna. A gente conversou com essa mãe e ela contou como tudo aconteceu. Vamos ouvir. Ele queria arranjar briga com qualquer pessoa que aparecesse na frente dele. Ele não tinha um alvo certo, mas ele queria arranjar briga com qualquer pessoa. Só que o meu primo já estava do lado de fora, o meu filho falou uma palavra feia com ele, o meu primo já veio batendo nele de cacetete e ele também foi para cima do meu primo com duas faquinhas na mão. E eu entrei no meio porque eu não queria ver meu filho apanhando com aquele cacetete. E foi na hora que eu tomei essas duas facadas, foi raso, e eu não vi, eu não percebi, porque estava no calor da emoção ali, todo mundo tentando segurar, minhas tias, a minha irmã, todo mundo tentando segurar. Mas o meu filho não me esfaqueou porque ele quis me ferir, me matar. Eu que entrei no meio da confusão para proteger o rosto e a cabeça do meu filho. Vamos lá para fora conversar com a repórter Suzy Faria, que vai trazer mais informações desse caso tão triste para a gente. Suzy, bom dia para você. Bom dia, Bruna. Bom dia, George e amigos do TN. Mais um caso, não é, Bruna? Ontem nós chegamos a comentar sobre um outro jovem de 17 anos na Barra do Jucu, que foi até mais grave, ele matou os próprios animais domésticos. A mãe conseguiu fugir de não ser ferida por ele, porque conseguiu aí chamar a polícia, ele se trancou dentro do quarto. E nesse caso, mais uma vez, um jovem em surto, em uma crise de abstinência, querendo usar drogas e sendo contido aí de uma forma violenta pelo primo, né? É uma tentativa até de fazer o bem, mas vimos que não foi bem assim. E essa mãe que fica no meio, desesperada, por conta de toda essa situação, de ver o filho desesperado também para usar drogas, né? Esse fato aconteceu aqui no bairro Inhanguetá, em Vitória, ontem à noite, quando o primo dessa pessoa, desse jovem de 21 anos de idade, tentou interferir para que ele parasse com o ataque que ele estava tendo. A mãe, como sempre mãe, tentou acalmar o rapaz e nessa confusão foi ferida. Uma dor que só quem está ali dentro, lidando com pessoas que têm esse problema de vício nas drogas, pode ter. Vamos ouvir de novo o relato dessa mãe que se envolveu nessa confusão com um filho aí e acabou sendo agredida por ele no braço, nas pernas. Como ela disse, não foi porque ele quis, mas no momento de fúria, o que tem pela frente vai, né? Uma situação bem, bem difícil, bem delicada. Vamos ouvir mais uma vez o relato dessa mãe. Meu filho começou a usar droga desde 2014, quando ele tinha 14 anos. De lá para cá, nós já passamos bom pedaço com ele, entendeu? Já tive que ir morar com ele em vários lugares, cidades diferentes, porque arranjou problema, teve que sair daí. Em alguns lugares passava 3 meses, outros 5 e sempre voltou.
E ele tentou arranjar emprego já em vários lugares, mas não conseguiu ficar, devido também ele ter rachado o crânio já duas vezes. Ele ficou mais nervoso ainda, o sistema nervoso dele. E hoje, ver ele preso, na verdade, foi eu que insisti na delegacia da mulher para deixar meu filho preso. Porque eles falam assim, eu vou ver o que eu posso fazer, mas do jeito que você contou o seu testemunho aqui, eles não vão deixar. Eu falei, por favor, deixa meu filho preso, porque vão fazer mal para ele, eu sei disso. Foi devido ao meu pedido da minha irmã, suplicando lá, que deixaram ele preso. Que situação, né, George, Bruna, e você que está nos assistindo. Uma mãe que tem que pedir para que o filho permaneça preso por conta da situação que ele vive na dependência das drogas. E além dessa pandemia que trouxe o problema da depressão, do desespero para muitos de nós, temos ainda que enfrentar situações iguais a essa. De uma mãe que fala calmamente, tranquilamente, todos os problemas que já viveu com o filho. Mas vai saber dentro dessa mãe o desespero que ela não se encontra, de ver aí uma solução para que o filho volte a ser como antes de 2014, quando ele foi apresentado às drogas aí e o vício começou. É uma situação bastante triste, mas todo detalhe disso, tudo que aconteceu, a gente vai detalhar um pouquinho mais na matéria da minha colega Manuela Machado, que nós vamos ver daqui um pouquinho na continuidade aí do nosso jornal. George, Bruna. Valeu, Suzy. Obrigado pelas informações, mas fique a postos aí, porque a gente vai falar de um assunto muito grave. Professora morreu atacada por uma vaca. Ela fazia caminhada de rotina no bairro Vila Rica, em Cariacica, quando foi surpreendida pelo animal. A queda provocada pela cabeçada da vaca causou uma lesão muito grave. Gente, que história, gente. A Suzy foi à região onde aconteceu esse caso trágico. Que tristeza, hein, Suzy? Explica melhor pra gente o que aconteceu. É, Bruna, uma surpresa para os moradores ali da região. O lugar onde isso aconteceu fica entre Vila Rica, Cariacica e Vila Betânia, em Viana. É uma área que tem fazenda de um lado, gado, cavalo, porco. E acreditem, quando a gente estava chegando lá no local, por pouco nós não atropelamos um porco que do nada saiu da rua, atravessou a pista. E de acordo com os moradores, isso é muito comum ali, de carros terem que parar de uma hora para outra porque um cavalo está atravessando, um porco está atravessando, tem uma vaca no meio do caminho. Enfim, é uma situação bem desesperadora para aquele local. Agora, esse fato aí que aconteceu lá no finalzinho de junho foi o mais inusitado de todos até agora. Quando uma vaca passa perto dessa senhora que estava caminhando na calçada e simplesmente dá uma cabeçada na mulher, que acaba caindo, tendo aí uma lesão grave na cabeça. Mas vamos acompanhar todos esses detalhes na matéria que eu preparei para vocês. Assistam aí. O acidente aconteceu na rua Maceió, que liga o bairro de Vila Rica, em Cariacica, à Vila Betânia, em Viana. A vítima é a professora Luciene Assis de Moraes Souza, de 49 anos de idade. A rotina dela era caminhar por esse trecho, até que na manhã do dia 24 de junho, ao voltar para casa, foi surpreendida por uma vaca solta na rua. O animal que ia na direção dela a atacou. Como conta o seu Oswaldo, ele mora perto e foi chamado por um amigo para ajudar no socorro à dona Luciene. Ela caiu e bateu a cabeça, mano. Ela caiu para baixo, ela caiu dos costas. O que o seu Oswaldo contou é que a dona Luciene caminhava por esse trecho aqui, voltando para casa, que fica em Vila Rica, quando no sentido contrário vinha a vaca, que do nada a atacou aqui em cima da calçada, dando uma cabeçada na lateral do corpo de dona Luciene. Ela se desequilibrou, caiu aqui, bateu com a cabeça no chão e ficou agonizando, até que as pessoas viram e foram até o socorro dela. Logo que viram a gravidade da situação, os amigos foram chamar seu Wagner, marido da professora. Ele chegou falando comigo, me chamando desesperado, para me correr lá na pista, que a vaca tinha dado uma cacetada na minha esposa, entendeu? Que ela estava desmaiada lá na pista, entendeu? E aí eu saí correndo com ele, cheguei lá e infelizmente topei essa fatalidade. Socorrida pelo corpo de bombeiros, ela foi levada para o hospital de urgência e emergência em Vitória. Dona Luciene estava inconsciente. A queda provocada pela cabeçada da vaca causou uma lesão grave. Ela teve traumatismo craniano.
O acidente aconteceu por volta das 6h30 da manhã do dia 24 de junho, uma semana depois dela ter completado 49 anos de idade. Ela ficou internada por 2 semanas no hospital, mas na terça-feira não resistiu aos ferimentos, morrendo no dia 6 de julho. Você não espera isso, que vai acontecer uma coisa tão grave dessa, né? Mas depois que os médicos fizeram o exame nela, que falaram isso pra gente, que tinha acontecido o coágulo, depois a falta de oxigênio no cérebro, entendeu? E depois as pupilas dilataram, entendeu? Aí, infelizmente, a gente faz o quê? A gente fica, sente muito, entendeu? Muito triste, né? Por ela, pela família, né? Mas é doído, entendeu? Infelizmente, é muito triste. A professora Luciene era casada com o seu Wagner há 20 anos. Teve 2 filhos, uma adolescente de 14 e um menino de 8. O acidente e a morte dela chocou os moradores do bairro. A pessoa sai de dentro de casa, vai fazer uma caminhada pela saúde dela, né? E volta dentro do caixão. A rua onde o acidente aconteceu é ladeada de campos e fazendas. E não é difícil encontrar animais perambulando pelo local. Suspeita-se que a vaca que causou o acidente seja dessa região. Conviver com esses animais por aqui é mais comum do que se imagina. Dona Maria Xavier, por exemplo, disse que passou aperto ao ficar imprensada entre um carro e um cavalo. Não sabia se atravessava a rua porque estava muito carro e não sabia se ficava na calçadinha, né? Aí fiquei assim, graças a Deus, que deu um espaçozinho, fui e atravessei. Ainda chamei a atenção do moço, poxa, né, quase que eu sou atropelada, né, por causa de um cavalo, né? Mas situações como essa, pelo jeito, vão continuar acontecendo por aqui, para desespero dos moradores. Pois é, Suzy, você foi aí no local, a gente viu aí que tem uma cerca. Essa cerca, ela tem algumas falhas, né, para, por exemplo, um animal fugir. E já identificou de onde essa vaca saiu? Já tem essa informação? Jorge, com relação à cerca, há muitas falhas ali. Tanto que os moradores reclamam que há muitos cavalos rodando por ali a qualquer hora do dia. Porco, você sabe que qualquer cantinho ele consegue se enfiar e sair, então aquele tipo de cerca ali não contém. Com relação ao animal, ainda não se sabe qual é o dono. Mas a suspeita, como vocês podem ver na imagem, já que tem uma fazenda aí com muito gado, cavalo, é que seja ali de perto, porque a vaca, logo que aconteceu esse fato dessa agressão aí, que ela partiu para cima da dona Luciene, ela desapareceu um pouco mais à frente e teria entrado nessa região. Os moradores, muitos deles, preferem nem comentar esse assunto porque tem medo da pessoa que tem a fazenda ali. É que toda vez que eles veem algum animal por ali e tentam reclamar, acabam sendo recebidos com uma grosseria muito grande. Então eles já têm medo de reclamar desse senhor, que naquela região é problemática mesmo. Inclusive essa fazenda, um tempo atrás, foi vítima de uma investigação da polícia, ali da patrimonial, do DEIC, em que eles estavam abatendo carne clandestinamente. E isso, o ano passado até, se eu não me engano, lá no Porto Belo, um supermercado foi fechado por comprar carne clandestina desta região. Então já é uma situação tensa, já é um lugar ali que inspira, assim, preocupação para os moradores. Principalmente por causa disso, meu amigo. Tem muito animal, a maioria fica solta. Eles já disseram, uma senhora me contou, que por pouco não aconteceu um acidente envolvendo o filho dela, que 2 carros no sentido contrário tiveram que parar bruscamente ali no meio daquela pista porque tiveram que esperar um cavalo atravessar a rua. Então você imagina que acidentes de moto e carro ali seriam frequentes por conta dessa situação e eles já não se sentem assim muito confiantes de tomar nenhuma providência por medo desse homem, dessas pessoas, que sempre que eles vão reclamar, ao invés de consertar o problema, reagem de uma forma agressiva e não tomam providência para evitar que coisas como essa continuem acontecendo. George, Bruna? Ô, gente, olha só, a gente está dando uma informação aqui que parece surreal, mas isso é verdade. É isso que você está lendo aí. Professora é atacada por uma vaca e morreu com a cabeçada dela depois dessa professora cair. A Suzy diz que os moradores têm medo do proprietário ali da região, mas a polícia não tem medo, não é isso, Suzy? Já tem alguma informação sobre a investigação desse caso?
Olha, de acordo com o marido dessa professora, da dona Luciene, já foi feito um boletim de ocorrência. Ele conversou comigo e falou: Suzy, olha, agora é com a polícia investigar de quem é essa vaca, né? Para poder punir os culpados. Mas você falou uma coisa certa, as pessoas, os moradores podem ter medo, mas a polícia está aí exatamente para isso, para defender esses moradores e colocar na cadeia pessoas que insistem em deixar que casos e tragédias quanto essa aí, né, continuem acontecendo, George. Nossa, inacreditável. Inacreditável. A gente já mostrou outros casos parecidos também de animais soltos na Lindenberg. E aí são dois crimes, né? Porque normalmente esses animais estão ali com aquela pessoa que vão ser usados em carroça, enfim. Já são dois crimes, né? Absurdas histórias. Suzy, obrigada aí pelas informações, viu, minha amiga? Até daqui a pouco. Gente, vocês viram aqui no TN ontem que uma mãe que sofria com problemas psicológicos acabou fazendo um vídeo onde tenta estrangular a própria filha, uma bebezinha, usando um cinto. Pois é, essa história teve um fim muito triste. E quem vai contar pra gente agora é a repórter Vanessa Calmon. Vanessa, boa tarde para você. Muito boa tarde, George. Boa tarde, Bruna. Boa tarde para todo mundo que acompanha o TN1. Pois é, essa história realmente, George, teve um fim muito triste. Olha, de acordo com a Polícia Civil, essa mulher ela foi encontrada sem vida dentro de casa ontem à tarde. A polícia não passa mais detalhes sobre essa ocorrência porque existe uma primeira suspeita de que ela possa ter tirado a própria vida. Nós também não damos detalhes sobre essa mulher para que não identifique essa criança. O fato é que ontem a gente deu essa notícia, né, falou sobre essa questão do vídeo. Essa mulher que passava, de acordo com a família dela, por problemas psicológicos graves, gravou um vídeo em que a bebê dela, uma bebê de 8 meses, aparece com um cinto no pescoço e ela ameaça enforcar essa menina. Esse vídeo acabou circulando pelas redes sociais, ela teria enviado ao pai da menina e teria vazado esse vídeo, acabou circulando. E aí o Conselho Tutelar da Serra teve conhecimento sobre o vídeo, encontrou essa mulher, essa mãe, e conduziu ela até a delegacia. Na delegacia ela foi ouvida e em seguida foi liberada. Quem acompanhou ela na delegacia foi a mãe, a avó da criança. Essa avó da criança chegou a conversar com o nosso repórter Yuri de Muner ontem, e ela disse, né, que a filha de fato passava por problemas psicológicos graves, estava enfrentando uma depressão profunda e que inclusive estava com muitos problemas financeiros. Disse também que a menina sempre havia sido uma menina muito alegre, brincava muito com as crianças, mas que depois que começou esse relacionamento com o pai da menina, que ela teria iniciado esse quadro de depressão e que já estaria em um estado bem avançado. E aí ela disse, inclusive, que a filha teria confessado a ela que de fato fez o vídeo, que teria errado e que teria que pagar por esse erro que ela cometeu. Bom, essa história começou de forma triste, terminou com um fim muito trágico, então, porque ontem essa mulher foi encontrada sem vida. E agora, né, gente, o foco disso tudo, na realidade, é essa neném, essa bebezinha aí de 8 meses. Ela que teve aí, né, agora uma história de agressão e agora vai crescer sem a mãe. Então, de fato, o que a gente espera, né, é que essa menina ela consiga crescer sem esse peso, né, de tudo isso que aconteceu com ela. Essa bebê de 8 meses, ela agora está aos cuidados da avó e a gente deseja aí muita paz e muita felicidade daqui para frente aí para essa família, viu? Se é que é possível, né, George, Bruna? É, que trauma para essa criança agora, né? Foi agredida pela mãe, perdeu a mãe, muito difícil. São 3 filhos ali na família, né? Difícil mesmo. Obrigada pelas informações, Vanessa. Vamos seguir com o TN1, gente, mostrando agora o flagrante de um acidente que aconteceu lá no norte do estado. É só uma olhada, a moto segue pela avenida quando atinge um carro que sai da rua lateral. O motociclista é lançado com um impacto. O acidente aconteceu em Barra de São Francisco. O condutor da moto seguia para o centro da cidade. Ele foi socorrido pelo motorista do carro e levado para o hospital da cidade. Apesar desse susto aí, o motociclista está bem, viu? E um motorista embriagado provocou um acidente na Avenida Vitória. Foi em Jucutuquara. Ele estava tão confuso que bateu em um caminhão e pensou que tinha atingido um carro. Pois é, para você ver, né, o efeito do álcool. Guardas municipais fizeram 2 testes do bafômetro que confirmaram que ele tinha bebido. O condutor foi levado para a delegacia. Com o impacto, o veículo de passeio rodou na pista. Acabou atingindo a proteção da ciclovia e também parou no sentido contrário da via. A parte da frente do Fiat Uno, olha aí,
ficou bastante danificada. A roda chegou a estourar. O motorista tentou explicar o que aconteceu. Não sei o que aconteceu, foi um reflexo que aconteceu de repente aí. Mas o senhor bateu onde? Não bati nada, bati, acho que eu... O cara me fechou, eu peguei ele, atropelei ele. Entendi. O caminhão. Aparentemente embriagado, o senhor de pouco mais de 60 anos fez dois testes de bafômetro. O de aproximação, que acabou apontando alteração, e o tradicional, que confirmou que ele estava alcoolizado, marcando 0,89 miligramas de álcool no sangue, sendo que o máximo permitido é 0,04. O motorista do caminhão, que foi imprensado pelo outro, contou o que aconteceu. Nem vi ele bater. Eu vi o carro dele rodar e pegar a traseira do meu carro. Ele disse que o motorista alcoolizado achou que tinha batido num veículo tipo Gol. Perguntei se aquele automóvel ali seria dele. Ele falou que sim. Aí eu falei, e o meu caminhão? Aí ele falou assim, eu peguei seu caminhão. Falei, claro, pegou. Vai lá e olha na traseira. Aí falou que pegou um Gol. O secretário de Segurança de Vitória, que estava no local, explicou que o motorista alcoolizado acabou sendo encaminhado ao DPJ da capital. Bem, o motorista foi autuado, pagou fiança e vai responder em liberdade. E vamos chamar agora a nova repórter do TN, a Késsia Neto. Ela já chega falando de um assassinato em Vitória, foi em Itararé. Não é mesmo, Késsia? Conta pra gente, seja bem-vinda aí à família TN. Muito obrigada, George. Boa tarde a você. Boa tarde, Bruna. Boa tarde a você também que nos acompanha aí de casa. Pois é, este homicídio aconteceu hoje pela manhã, por volta das 8h40, na pracinha do bairro Itararé, aqui em Vitória. A vítima foi identificada como William Fortunato do Amaral, de 25 anos. Militares chegavam para fazer o patrulhamento na região quando avistaram um tumulto ali na Academia Popular da Praça. Ao constatarem aí a situação, eles perceberam que se tratava de um homicídio. Essa vítima foi socorrida por um taxista da região e encaminhado para o Hospital Cias Unimed, também aqui em Vitória, mas morreu antes mesmo de dar entrada no hospital. Populares informaram que o assassino chegou a pé, efetuou os disparos e saiu caminhando tranquilamente, viu, George e Bruna? O crime, por coincidência, aconteceu um dia após o assassinato de um casal, também no mesmo bairro. Com você, George e Bruna. A gente agradece a sua participação e você já veio toda combinandinho hoje no primeiro dia, né? Verdade. Máscara, blusa, muito bonita. Seja bem-vinda, Késsia. Obrigada, Késsia. Bem-vinda, minha amiga. Olha, agora a gente fala de intolerância sem fim. Dois vigilantes saíram no tapa, foi na Glória, em Vila Velha. Isso aconteceu porque um estaria invadindo a área da patrulha do outro. Eles estão nas motos. Quando um veículo se aproxima do outro, eles discutem. Um dos vigilantes desce e vai para cima e puxa, sabe o quê? Um facão. Uma terceira pessoa que estava parada na esquina tenta parar a briga. O homem que estava com o facão atingiu o outro, que precisou aí de atendimento médico, Bruna. Zero estrutura psicológica para trabalhar como vigilante, hein, gente? Um perigo. Vamos lá para fora conversar com a repórter Suzy Faria, que tem mais detalhes desse caso. Boa tarde para você, Suzy. Pois é, Bruna e George, imaginem os dois que são vigias, que teriam que fazer todo o patrulhamento naquela área, vigias noturnos, particulares, tem que deixar bem claro. Acabaram se envolvendo nessa confusão que a gente nem entende por quê. Imagina só, eles estavam ali precisando olhar toda a região e acabaram por se meter em confusão. É mole? Vamos ver na matéria aí como tudo aconteceu e terminou. Assistam aí. Observem as imagens. Primeiro tem um homem na rua, sozinho, bem na esquina. É um vigia noturno que patrulha as ruas no Polo e bairro da Glória, em Vila Velha. Em seguida, chegam outros dois vigias em uma moto. Era quase 5 horas da madrugada de quarta-feira. Os três conversam, até que começa uma briga entre dois. Os vigias que brigam têm 31 e 32 anos. Um deles, dá para ver na imagem, usa uma faca com uma grande lâmina e não pensa...
Ferido, o vigilante de 31 anos foi atrás de socorro aqui pela avenida. Acabou encontrando uma viatura da Guarda Municipal que fazia o patrulhamento na área, que o ajudou. Aos agentes, o vigilante contou o motivo da briga com um colega dele que, por pouco, não acabou na morte dele. Disse que eles estavam discutindo para saber qual área os dois fariam cobertura aqui no Polo da Glória. Isso mesmo, a discussão sobre a área a ser vigiada quase termina na morte de um deles. A briga foi nessa esquina da Avenida Jerônimo Monteiro com a Rua Dom Pedro II na Glória. Por sorte, os ferimentos causados na perna e na mão da vítima não foram graves. Após ser medicado, os três envolvidos na confusão foram parar na delegacia. Assinaram um termo circunstanciado e foram liberados. A equipe da Guarda de Vila Velha patrulhava a região da Glória quando vigilantes estavam em um conflito, inclusive um deles, né, com ferimentos por arma branca, foi socorrido por essa equipe e os demais indivíduos foram conduzidos para o DPJ para apuração dos fatos. Pois é, veja só a situação dos dois. E você viu ali que por conta desta área a ser vigiada, um colega um pouco mais aí exaltado não pensou duas vezes em agredir de uma forma quase mortal o colega. Como eu expliquei aí no final da matéria, eles assinaram um termo circunstanciado que se comprometem a se apresentar em juízo sempre que forem convocados e foram liberados, George e Bruna. Ô Suzy, a gente vê ali, né, que eles estavam fazendo um patrulhamento privado. A gente sabe que para as pessoas fazerem isso, eles devem realmente estar recebendo um valor. Mas isso não era para ser combinado? Cada espaço, cada um no seu quadrado, vamos dizer assim? Exatamente, Geórgia. Ou será que tem um espaço ali que é mais lucrativo do que o outro? Afinal de contas, o trabalho deve ser o mesmo, né? Agora, meu amigo, você já imaginou se ao invés de uma faca o cara estivesse segurando uma arma? O que poderia acontecer nessa briga aí? Já pensou, George? Muito pior, né? Muito pior. Ô, Suzy, olha só, você tem informações que chegaram agora há pouco pra gente. O pessoal que trabalha lá no CRAS de Planalto Serrano passou um susto danado com uma troca de tiros que teve por lá, em frente ao CRAS de Planalto Serrano. É, Bruno, exatamente. Eu acabei de receber agora há pouco aqui nos grupos que eu faço parte e a situação é extremamente séria. Dessa vez deu para ser filmado, viu? É uma situação que a gente vai acompanhar agora e vocês vão ver quem está nos assistindo, o desespero desses funcionários que estavam trabalhando aí lá no CRAS de Planalto Serrano. Vamos acompanhar o vídeo que a gente acabou de receber. Fica abaixado aí, fica abaixado, fica abaixado. Aí, ó. Tá gravando? Meu Deus, baixa aí, gente, baixa aí. Vocês baixa aí, hein? Baixa aí, baixa, baixa, pra gravar. Baixa. O que vocês viram aí ainda é um pouco mais grave pelo seguinte, o desespero dos trabalhadores desse CRAS é grande, mas antes um pouquinho, parede com parede desse CRAS tem uma creche, exatamente, uma creche que fica ao lado da pracinha e tem também um posto de saúde que fica aí todo no CRAS, né? Mas antes do CRAS tem a creche, vocês já imaginaram o que deve estar acontecendo com essas crianças que estavam lá? Porque dá para ouvir nitidamente que os tiros estão quebrando vidraças, estão batendo no vidro aí, quebrando. E esses tiros estavam muito mais perto da creche do que propriamente deste posto de saúde aí, do CRAS. Então, isso demonstra só um pouco daquilo que a gente mostra depois do que acontece lá em Planalto Serrano. Onde quem assiste aí o TN já acompanhou as ameaças que fizeram a nossa equipe da TV Gazeta, já acompanharam o momento em que nós subimos para mostrar um ataque que teve até um confronto com a PM, de vários tiros disparados em vários locais ali, com duas igrejas sendo atingidas. Enfim, isso é só uma amostra dessa guerra insana que acontece lá dentro. E como já nós falamos há algum tempo, piorou depois que uma mulher que seria... mulher de um traficante que comanda lá o Bloco A, conhecido como Loló,
foi assassinada pelas pessoas, pelos rivais, que são ali do Bloco B. Os moradores reclamam que esse tipo de tiroteio, George e Bruna, não tem hora para acontecer. Acontecem de manhã, à tarde e à noite. E dessa vez, esses trabalhadores flagraram o que aconteceu. Eles, inclusive, fecharam o posto e foram embora, porque segurança para trabalhar não tem. Principalmente quem está ali andando na rua e se depara com essa situação. Agora eu volto a falar, a preocupação maior é saber o que, que aconteceu na creche que fica ao lado, parede com parede com o CRAS, que nesse caso seria a primeira unidade a receber os tiros que vem da pracinha que fica ali logo em frente. Então há uma preocupação aí, a gente vai tentar saber, vai entrar em contato com o pessoal de Planalto Serrano para ver se aconteceu alguma coisa, se alguém foi ferido, porque esse tiroteio que vocês vão acompanhar mais uma vez é muito grave. Vamos rodar mais uma vez esse vídeo aí que demonstra o desespero desses trabalhadores. Fica abaixado aí, fica abaixado, fica abaixado. Aí, ó. Tá gravando? Meu Deus, baixa aí, gente, baixa aí. Vocês baixa aí, hein? Baixa aí, baixa, baixa, dona Mara. Baixa. Pois é, pessoal, como vocês viram aí, dá para ver nitidamente, dá para ouvir nitidamente vidros quebrando. Esperamos agora que a polícia tome providências para evitar que situações como essa continuem acontecendo, colocando aí em risco a saúde dos moradores, a vida dos moradores que estão morando neste lugar. George, Bruna. Ô, Suzy, como você bem lembrou, não é? Tem uma briga de gangues aí no bairro Planalto Serrano, que deixa os moradores sempre reféns. E já se sabe o que aconteceu para ter esse tiroteio? Você bem falou que está esperando aí para ver se teve feridos, aconteceu perto de uma creche, né? O pessoal do posto aí desesperado. Mas já se sabe o motivo, que tipo de briga foi que gerou todo esse tiroteio? George, ainda não deu tempo porque eu recebi aqui pouco antes de você me chamar aí no vivo, pouquinho mesmo, ainda não deu para eu apurar, mas assim que eu tiver um tempinho aqui, eu vou tentar ver se eu consigo alguma informação. Mas sempre que acontece isso, é motivado por essa rixa. Bloco A, Bloco B e Bloco C. Nesses casos, o ataque mais comum é da galera que vem do Bloco A contra o Bloco B. Antes era para conquistar mais pontos aí da venda do tráfico. Depois da morte dessa mulher, que seria a esposa do Loló, aí foi uma rivalidade pessoal e eles querem vingança. Lembrando que ainda tem um rapaz, o João Vitor, que teria sido morto também nessa guerra aí e está desaparecido até hoje, George. Ninguém tem notícias, a família ainda não sabe onde está esse rapaz, se está vivo, se está morto, se pode enterrar, se vai velar, nada. Então, daqui a pouquinho eu volto com alguma informação, vou tentar conseguir até o finalzinho do jornal. A gente tem mais dados sobre esse caso, é com vocês aí no estúdio. Suzy, você estava falando da preocupação com a creche que tem aí perto. A gente acabou de receber uma mensagem de uma telespectadora e ela informou que os professores da creche estavam saindo de carro na hora que esse tiroteio aconteceu e uma moradora teve que abrigar esses professores na casa dela. As crianças da creche tinham acabado de sair quando esse tiroteio aconteceu e algumas, inclusive, estavam na rua e tiveram que voltar para a creche. Foi uma informação que a gente acabou de receber de uma telespectadora que mora ali nas proximidades. Muito perigoso. Qualquer novidade, Suzy, você é prioridade. Volta aqui e informa a gente, viu? Obrigada, Suzy. Olha, gente, dois casais foram executados em menos de 24 horas na Grande Vitória. Um foi em Vila Velha e outro na capital. Em um dos casos, foram disparados mais de 50 tiros contra as vítimas. A polícia investiga o caso. As vítimas estavam numa kitnet no bairro Andorinhas, na capital. O crime teria ocorrido por volta das 4 da manhã. A polícia não tem informação de quantas pessoas executaram o casal, mas sabe que foram diversos disparos. Dá para ver na parede, cheia de marcas, e no chão, que ficou cheio de cápsulas. O Wellington Soledad Santana, de 26 anos, foi executado com diversos tiros, tantos que nem foi possível contar. Nicole Duarte Silva Cordeiro, de 20 anos, tentou fugir, mas foi atingida.
Ela estava junto com ele no local. A polícia contou 31 perfurações no corpo da vendedora de roupas que há uma semana tinha saído de casa e avisou a família que iria morar com uma amiga. O local, segundo a polícia, era utilizado para encontros amorosos e uso de drogas. O crime pode ter sido cometido por quem tinha acesso ao local ou conhecia o casal, já que não houve arrombamento da porta e a chave ainda ficou na fechadura depois de tudo. Esse é o segundo casal executado aqui na Grande Vitória em menos de 24 horas. O primeiro caso você viu no TN, aconteceu no bairro Barra Mares, em Vila Velha. As vítimas que viviam em situação de rua foram encontradas neste terreno baldio. A perícia informou que eles estavam sentados, usando drogas, quando foram atingidos por vários tiros. As pessoas que vivem em Barra Mares contavam que o casal era conhecido por usar drogas na região e cometer pequenos furtos. Olha, duas delegacias investigam esses casos, mas ainda não há novidades. Quem tiver alguma informação que possa ajudar a polícia, ligue claro para o Disque Denúncia 181. A Guarda de Vitória está com uma nova ferramenta de fiscalização, o cerco móvel. Através da captura de fotos das placas com um celular, carros com alguma restrição ou que foram usados em crimes são identificados e abordados. O carro passa e o sistema no celular consegue capturar a placa. Tira uma fotografia e, na sequência, se tiver alguma restrição, alguma irregularidade, a central manda o aviso para o telefone de outro guarda. O cerco eletrônico, que já ajuda na vigilância das estradas da capital, agora também é móvel. Pode estar em qualquer lugar. Os veículos que passarem pelas blitz passarão por essa ferramenta e serão automaticamente selecionados, evitando-se assim que tenha uma pessoalidade nas abordagens. Por enquanto, o foco do serviço está na captura de veículos com restrição de furto e roubo e também para ajudar a encontrar criminosos. Os veículos que têm as restrições inseridas no sistema por envolvimento em alguma prática criminal também são selecionados. De janeiro a junho do ano passado, o cerco eletrônico aqui na capital conseguiu recuperar 80 veículos. Só para vocês terem uma noção, o mesmo período do ano passado eram 48. Agora, com o cerco móvel em todo lugar, esse número de veículos recuperados tende a aumentar. A expectativa é que em breve o cerco móvel também ajude em outras ocorrências importantes. Além da segurança pública, da questão da segurança pública, também trabalhamos na segurança do trânsito. Nós nos deparamos com inúmeros veículos com licenciamento atrasado ou com condutores de veículo sem habilitação. Isso causa um risco de acidente e um risco aos motoristas e aos pedestres também. Vamos atualizar as informações sobre a pandemia do coronavírus aqui no estado, gente. Nas últimas 24 horas, o Espírito Santo registrou 19 mortes e 1.223 novos casos de infecção. Nosso painel já está aí para você. Até o momento, são 11.603 vidas perdidas aqui no estado e o número de casos confirmados chegou a 524.458. Enquanto a vacinação avança aqui no estado, o número de casos de Covid ainda não caiu significativamente, né? Isso porque não há nenhuma vacina que garanta que ninguém se contamine, mas sim que não desenvolva a forma mais grave da doença, né? Pois é, existem casos em que mesmo imunizada com duas doses, a pessoa ficou doente. Por isso, não faz sentido ficar escolhendo o fabricante de vacina. Todas cumprem o mesmo papel, salvam vidas. Tudo registrado. Primeira e segunda dose no braço, um alívio total. Dona Maria Ângela tem 74 anos e concluiu o ciclo dela de imunização contra a Covid-19. Mas, mesmo assim, pegou a doença. Tomei a segunda dose logo depois que eu tomei, daí a 2, 3 dias eu vim para Vitória. Quando eu cheguei aqui, eu vim num sábado, eu já cheguei passando meio mal. Aí foi na quinta-feira que eu fui no médico, ele fez o exame e deu positivo. O médico infectologista explica que isso pode acontecer. Afinal, a vacina não protege contra a contaminação da doença, além de precisar de um tempo para fazer efeito. As vacinas que estão disponibilizadas hoje são boas vacinas, são ótimas vacinas. É uma proteção para evitar que a gente adoeça de forma grave e complique e coloque a vida em risco.
mas as vacinas não protegem contra a infecção. Os estudos mostram que a imunização mesmo só acontece de 2 a 4 semanas após a aplicação da segunda dose. Aqui no Espírito Santo, mais de 585 mil pessoas já tomaram a segunda dose, mas isso representa apenas 14,41% da população. Nenhuma vacina é 100% eficaz. Elas protegem de pegar a doença de uma forma mais grave, como foi o caso da dona Maria Ângela. Ela tem algumas comorbidades, mas sentiu sintomas leves da doença e acredita que foi a vacina que ajudou. Comecei com muita dor de cabeça, mas é uma dor de cabeça diferente. Sabe, uma dor de cabeça assim na nuca, desesperada, dor. E aquele mal-estar, uma dor no corpo, que até de pegar o copo para tomar água, aquilo parecia que estava caindo nos meus braços, de tanto que doía. Depois também que eu comecei a tomar a medicação, eu já comecei logo a ficar bem, eu não fiquei acamada. Por isso, os cuidados têm que continuar. Por isso é que é muito importante que a gente ainda continue usando máscara, mantendo o distanciamento e mantendo os cuidados de higiene, mesmo quem já tomou a vacina. Isso aí, gente. A vacinação contra a Covid chega aos 29 anos, amigos. Isso mesmo, já tem município prontinho para imunizar os jovens, né, Bruna? É lá no interior do estado, mas está chegando minha vez. Estou esperando a grande vitória, gente. Vila Velha, por enquanto, está com o agendamento aberto para a turma dos 30 anos. E hoje tem também lançamento de site que vai ampliar o agendamento da vacina. Bora nos informar aí direitinho com a repórter Vanessa Calmon. Vanessa, boa tarde para você. Vou aproveitar que você está com o prefeito de Vila Velha aí do seu lado. Está chovendo reclamação de gente a partir dos 30 anos que tentou marcar a vacina hoje em Vila Velha e não conseguiu. O que que aconteceu? Muito boa tarde, Bruna. Boa tarde, Jorge. Boa tarde para todo mundo que nos acompanha. Pois é, o prefeito Arnaldinho Borgo, aqui prefeito de Vila Velha, já está preparado aqui justamente para responder essa questão, né, prefeito? A Bruna falou lá no estúdio que muita gente mandou reclamação porque tentou entrar para fazer o agendamento a partir das 11 da manhã e não conseguiu. O que que aconteceu, prefeito? Muito boa tarde para o senhor. Boa tarde, Vanessa. Boa tarde, Bruna. Boa tarde, Jorge. A todos que nos acompanham. Vale ressaltar que Vila Velha é a cidade que mais vacinou no estado do Espírito Santo. A gente começa falando isso. No dia de hoje, Vila Velha é a primeira cidade a lançar mais de 30. São 6.500 vacinas disponíveis para o grupo acima de 30 anos. E hoje, que estava previsto o escalonamento, justamente para evitar os problemas que têm acontecido do site sair do ar. O número de acesso foi mais de 246 mil pessoas acessando o site por segundo. O site, antes das 11 horas, às 10h50, caiu. Retornou às 11h40 e meio-dia já tinha acabado o número de vagas para 30 e 31 anos. Mas permanece ainda às 14 horas para 32 e 33 anos, às 16 horas para 34 anos. E também amanhã, vale ressaltar, amanhã nós temos 13.600 vacinas disponíveis para acima de 35 anos, para quem tem comorbidade, para quem está grávida e também para a síndrome de Down. Agora, prefeito, quem conseguiu então agendar aí para hoje, né? Quem conseguiu agendar hoje vai ser vacinado terça que vem. É importante falar isso, né? Exatamente, Vanessa. Quem fez o agendamento hoje, quem conseguir agendar hoje, vai ser administrado essas doses na terça-feira, num dia do rock e também com horário estendido. Então vai ser das 9 da manhã até as 21 horas, fazendo a administração dessas doses com muito rock and roll aqui no Tartarugão, em Vila Velha. Agora, prefeito, hoje o governo do estado, né, junto com a Secretaria de Estado de Saúde, vai lançar às 2 horas da tarde um aplicativo de vacinação que vai valer para o estado inteiro. Vila Velha pretende aderir a esse aplicativo de vacinação, talvez até para melhorar essa questão de quando abrir o agendamento a pessoa conseguir fazer o acesso? Olha, a gente primeiro parabeniza o governo do estado por estar lançando esse aplicativo, que vai ajudar os municípios que não têm condições de fazer o agendamento, que não é o caso de Vila Velha. Vila Velha consegue fazer o agendamento através do nosso site e Vila Velha já vai fazer também a inauguração, ou seja, o lançamento de um aplicativo para fazer o agendamento não só das vacinas, mas também de todos os serviços disponíveis na cidade.
Muito obrigada, prefeito Arnaldinho Borgo, pelas suas informações aqui sobre Vila Velha. Então, hoje tem agendamento o dia inteiro. Vou só falar um pouquinho então, sobre essa agenda do agendamento acima de 30 anos, porque uma última informação, Vitória acaba de anunciar que vai abrir o agendamento também no município acima de 30 anos, a partir de 1h30 da tarde, lá no aplicativo de Vitória. Além disso, Guarapari também tem agendamento aberto a partir das 16h30 da tarde para o público acima de 30 anos. E lá em Bom Jesus do Norte, pessoas acima de 29 anos já também vão conseguir se vacinar. A gente espera que essa vacinação continue avançando aí no nosso estado, né, Bruna, George? É isso aí, Vanessa. Informação importante, então. Vila Velha, Vitória, Guarapari, municípios da Grande Vitória, com esse agendamento a partir de 30 anos aberto. Obrigada aí pelas informações. Agradeço também ao prefeito Arnaldinho Borgo. Olha, agora nós vamos voltar com a repórter Suzy Faria, que tem dois assuntos, né? Um rapaz que esfaqueou a própria mãe, mas ela também estava falando do tiroteio lá em Planalto Serrano. Ô Suzy, aí você escolhe o que você quer começar a falar primeiro. Se você tiver informações de Planalto Serrano, pode falar pra gente. É, George, a informação que nós soubemos agora há pouco é que os policiais que têm trabalhado naquela área por duas noites seguidas têm enfrentado aí chamados de vários disparos que estão acontecendo naquela região. Então, esse tiroteio aí que nós vimos agora não é novidade não, meu amigo. Tem acontecido já terceiro dia seguido, duas noites que a Polícia Militar recebe chamados. O CIODES recebe chamado, envia viatura para o local, acaba um pouquinho, daqui a pouco recomeça. Meu Deus, baixa aí, gente, baixa nós, aí. A nossa produção, eu, estamos tentando falar com algumas pessoas que nós temos contatos lá no bairro Planalto Serrano, mas não estamos conseguindo. Nossa produção, inclusive, tentou falar com a creche, tentou falar com o CRAS, mas o telefone não atende, provavelmente porque todas essas pessoas devem ter ido para casa para estar em maior segurança. Então, por enquanto, a gente não tem nem notícias, eu ainda estou tentando, o telefone aqui na mão, tentando contato com as pessoas. Nós não temos informação sequer se houve alguém ferido. E se os moradores aí do bairro quiserem mandar mensagens para o nosso zap, mostrando ou até relatando como está a situação, se teve algum ferido, se as crianças estão bem, como foi nesse momento de pânico dela saindo aí da creche, que envie para o nosso zap, que a gente vai relatando aqui, não só para as próprias pessoas do bairro, mas também aqui da Grande Vitória, para acompanhar o que acontece lá, a gravidade da situação, até para que a polícia possa ser cobrada e tomar uma providência com relação a isso. Agora, George, você falou da mãe sendo agredida pelo filho. É uma história triste, é uma situação que a gente fica muito abalado em ver uma mãe que relata de uma forma tão serena problemas tão graves que ela enfrenta com o filho. Como eu disse no início do jornal, a minha colega a repórter Manuela Machado foi até o bairro de Anguetá conversar com essa mãe e agora a gente vai ver a matéria que ela preparou para nós. Vamos acompanhar. Casa de 39 anos não quis mostrar o rosto, mas mostrou os ferimentos das facadas nas costas. Ela contou que o filho não teve a intenção de feri-la. O jovem de 21 anos estava descontrolado porque queria usar drogas e começou a brigar com o primo. Ela foi tentar separar os dois e acabou ferida. O meu primo já estava do lado de fora, o meu filho falou uma palavra feia com ele, o meu primo já veio batendo nele de cacetete e ele também foi para cima do meu primo com duas faquinhas na mão. E eu entrei no meio porque eu não queria ver meu filho apanhando. A briga aconteceu nesta quarta-feira no imóvel onde mora o rapaz e alguns familiares. A casa fica no bairro Anguetá, em Vitória. Hoje pela manhã, a mãe dele já tinha recebido alta médica e estava em casa. Segundo a mãe do suspeito, há 3 dias ele agrediu a namorada. A jovem já esteve aqui na delegacia da mulher e prestou queixa e já tem uma medida protetiva contra ele. A própria mãe também já tem uma medida protetiva para ficar longe do filho. O suspeito foi preso e está em Viana. De acordo com a mãe, o filho começou a usar drogas aos 14 anos de idade. Ela já tentou interná-lo 4 vezes, mas ele foge do local. E mesmo sendo mãe, a dona de casa espera que ele fique preso por um tempo, pelo bem do próprio filho. Falei, por favor, deixa meu filho preso, porque vão fazer mal para ele e eu sei disso. Foi devido ao meu pedido da minha irmã suplicando lá que deixaram ele preso. Por isso que hoje ele está lá. E é muito triste saber que ele está lá e ele possa estar lá no seguro. Porque quem fere mãe, para a lei de vagabundo, é uma coisa muito séria.
Só que não foi esse o caso. É, como a gente disse antes, é uma situação muito triste que essa mãe enfrenta. Imaginem ter uma medida protetiva contra o seu próprio filho. Essas são histórias da vida real que vocês assistem aqui no TN, que luta sempre mostrando essa situação para que elas não venham mais acontecer e que providências sejam tomadas para que mães como esta senhora não venham chorar ou pelo filho morto por uma overdose ou até numa guerra aí na rua, essa guerra das drogas. Como a gente vem tratando, né, Jorge e Bruna? Toda essa semana com tragédias em cima de tragédias. Está na hora de dar um basta nisso, você não acha, meu amigo? Ah, com certeza, já passou da hora, né? Sem dúvidas. Suzy, obrigada aí pelas suas informações, viu, gente? E estão chegando aqui algumas mensagens sobre esse tiroteio em Planalto Serrano. A gente recebeu uma mensagem de uma telespectadora que também mora lá no bairro e disse o seguinte: olha, a polícia tem que tomar providências. A gente não consegue mais sair nem para ir ao supermercado, pois estamos reféns desses bandidos. Na semana passada, acertaram um amigo nosso, olha que absurdo, que está internado para fazer uma cirurgia, foi vítima de bala perdida. A gente recebeu outra mensagem aqui falando que aconteceu um tiroteio parecido lá em Planalto Serrano ontem, por volta das 11 horas da manhã. Quer dizer, mais ou menos o horário de hoje, né? Agora, por essa mensagem da nossa amiga do TN, a gente fica claro que é realmente um tiroteio por domínio do tráfico na região. Pois é. Então, a polícia já tem aí uma linha de investigação, que na verdade é uma velha linha de investigação lá de Planalto Serrano, que é preciso agir para não deixar os moradores reféns, como a gente está vendo aí, posto de saúde, né, na creche, os alunos, como você disse, saindo da creche, professores saindo da creche e correndo o risco de morrer com um tiro. Inclusive, a gente tem informações que essa creche já nem funciona mais no período da tarde, tá? Por conta dessa insegurança, só funciona no período da manhã. Olha que absurdo essa informação. Isso, pois é, gente. Vamos seguir aqui com o TN1. Um produtor rural morreu após cair em uma máquina de café em Aracruz. Adalto Piol, de 52 anos, caiu em uma moega de café em sua fazenda localizada em Jacupemba, no interior de Aracruz. Ele teria se desequilibrado enquanto trabalhava e teve o corpo coberto pelos grãos de café. Adalto chegou a ser socorrido, mas morreu antes de chegar ao hospital de Linhares. Em nota, a polícia informou que o caso foi registrado inicialmente como morte a esclarecer. O assassinato do diretor do Cine de Nova Venécia, no norte do estado, teria sido encomendado por um colega de trabalho da vítima. Três pessoas foram presas. Dionísio Gonzaga foi morto com dois tiros, um na cabeça e outro no peito. O crime aconteceu no dia 23 de fevereiro desse ano. A vítima foi surpreendida por dois bandidos, um deles encapuzado e armado, quando chegava para trabalhar. Os três acusados são dois homens de 34 e 54 anos e uma mulher de 45 anos. Eles foram presos em Nova Venécia ontem à tarde. Segundo a Polícia Civil, um dos detidos era colega de trabalho da vítima e tinha convivência desgastada devido a problemas relacionados ao trabalho. Vamos de notícia boa agora, gente? É muito bom saber que o nosso trabalho está ajudando a melhorar a qualidade de vida dos capixabas. Isso mesmo, o TN1 fez uma reportagem no bairro Vista da Serra e o problema foi resolvido. E para nossa alegria, o amigo do TN mandou um vídeo de agradecimento. Diz aí, meu amigo. Gente, quero compartilhar com vocês. Nós estivemos aqui no dia 18/6, juntamente com a equipe da TV Tribuna, para mostrar o risco que o pedestre e ciclista estava correndo aqui todos os dias, aqui na ciclovia, na altura entre o bairro Vista da Serra 1 e 2. E agora nós estamos retornando, hoje dia 7/7, para agradecer. A barra de proteção foi instalada e aí fica, meu muito obrigado à TV Tribuna por ter nos ajudado e a empresa Eco101 que administra a rodovia. Tá boa, hein? Muito bacana. A gente que agradece também a participação dos amigos que mandam para cá e a gente cobra para resolver. Você também pode fazer igual nosso amigo, participar do TN, mande seu vídeo, sua reclamação, sua sugestão de reportagem para o nosso WhatsApp, 99792-2530.
Gente, a Delegacia de Defesa do Consumidor apreendeu mais de 2.000 garrafas de azeites falsificados ou com irregularidades. Essa operação, em parceria com o Ministério da Agricultura, aconteceu em 7 supermercados da Grande Vitória. Em 3 deles, irregularidades foram encontradas nos produtos. Algumas marcas de azeite, por exemplo, não tinham autorização dos órgãos responsáveis. Outras marcas foram desclassificadas como azeite, ou seja, eram falsificadas e comercializadas de maneira clandestina. As investigações agora continuam, tá? Para saber se os supermercados sabiam dessa falsificação. Caso comprovado, eles poderão ser multados. E o TN Serviço continua. Agora nós vamos cobrar a conclusão de uma rua que ficou pela metade no bairro São Silvano, em Guarapari. A rua São Silvano começa lá na ponta, lá, ó. Começa lá na ponta. Eles terminaram de fazer essa rua. Terminaram aqui, você fazer essa rua. Olha onde terminaram. Aí estão alegando que essa rua já está asfaltada. Só que a rua São João não termina aqui. Ela vai continuando. Essa rua São João. Olha o estado que está a rua. Difícil, hein? Obra pela metade? Vamos saber da resposta, né? A gente cobrou. A Secretaria de Obras do município informa que o contrato foi cumprido e constava somente a parte que foi realizada a obra. Mesmo assim, a secretaria está fazendo levantamento para analisar a viabilidade técnica de asfaltamento no local. Somente após esse estudo vai ser possível concluir a área em contratos futuros. Estranho, né? E é muito pequeno, gente. Nosso amigo estava conversando que são 100 metros só de rua para terminar, né? Não pode, gente. Olha, você também pode participar do TN, como a gente já vem falando. Manda o seu vídeo para o nosso WhatsApp, 99792-2530. Vamos aproveitar para saber como é que está o tempo lá fora? Vamos de previsão de tempo? O sol está aparecendo, o céu está limpo, azul. Está bonito, hein, gente? Sem chuva, aquela friaca que faz o capixaba tirar o casaco do armário, mas o sol está aparecendo, tá? Aqui na Grande Vitória, a temperatura mínima é de 16 e a máxima de 27 graus. Já na região serrana, nas áreas mais altas, temperatura mínima pode ficar em 11 graus. Frio pra caramba. É, com esse frio o capixaba não coloca nem agasalho, já sai com cobertor, né? Exatamente. Porque pra gente tá muito frio. Muito frio. Olha, ela é show de bola. A Maria Nilda é sucesso nas redes sociais, fazendo embaixadinhas. É pra aplaudir mesmo, gente. Olha só, você tá vendo aí, ó? Olha o domínio de bola nos pés dela e também um corpo maravilhoso, bonito demais, amigos. É, que desenvoltura, né? Claro que o TN1 foi lá conhecer de perto esse talento das embaixadinhas. A comerciante Maria Nilda, que, uma pausa, tá? Tem 57 anos de pura saúde, disposição e talento. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Meu Deus, melhor parar por aqui, dona Nilda, porque eu ainda preciso contar a sua história. E se eu deixar, eu sei que você vai até... O meu máximo foi 13 quilômetros em 4 horas e 50 minutos. Dona Maria Nilda Pereira Passos tem 57 anos. É a nossa rainha da embaixadinha capixaba. Essa semana ela viralizou nas redes sociais em um vídeo em que aparece na praia de Itaparica, Vila Velha, arrasando nas embaixadinhas. Arrasou! Ó, vovó domina geral! Tava indo pra praia com minha nora e meu netinho. E aí o semáforo ali fechou e eu atravessei fazendo embaixadinha, sem deixar a bola cair. Aí ficou todo mundo querendo fazer vídeo meu. Quem gravou o vídeo foi a Sara. Ela ficou chocada com a habilidade de dona Nilda. Inacreditável, né? Eu tava tomando meu café, de repente ela de vestidinho saindo, atravessando a rua de embaixadinha, todo mundo no carro olhando. Eu falei, gente, eu tenho que ir lá nessa mulher. Não vai cair a bola, vai cair. A bola não caía. E aí ela começou a dar show aqui, todo mundo da obra, em volta, começou a olhar. Falei, por favor, você me deixa filmar? Porque eu acho tão incrível isso, essa questão com relação à mulher, né? De padrões e tal. E ela ali, à vontade, na praia, de vestido, humilhando no futebol, na embaixadinha. Falei, tá vendo? Mulher, lugar de mulher é onde ela quiser, fazendo o que ela quer, o que ela gosta. Não existe uma regra. No vídeo aparece o netinho dela. Sim, dona Nilda é a avó do pequeno Ivan, de 2 aninhos. Foi assim que ela foi promovida a vovó da embaixadinha. E o neto é a grande aposta dela.
Eu brinco com ele para ensiná-lo, né? E ele gosta de bola. Eu acho que ele vai ser um jogador de futebol. Nascida em Barra de São Francisco, norte do estado, Dona Nilda se mudou bem pequenininha para Vila Velha. O esporte sempre esteve presente na vida dela. A primeira bola ela ganhou do pai em um Natal, aos 5 anos de idade. Foi na Copa de 70. Aí eu vi o Pelé jogar e eu me inspirei nele, me deu vontade de jogar igual a ele. Aí comecei a treinar, a chute, a embaixadinha. Aí fui treinando e na adolescência eu já estava fera. Aos 14 anos, Dona Nilda entrou para um time de futebol feminino, o Cogu Futebol Melo. E ela ficou nesse time por 2 anos. Chegou a disputar vários campeonatos e ganhou um deles. Agora, sabe qual é o mais legal dessa história? É que o gol da vitória desse campeonato foi da Nilda. Do campo Tabajara, na Glória, que foi disputando um troféu. E eu fechei com chave de ouro fazendo um gol olímpico. Foi de ponta esquerda. Eu nem sabia, eu não tinha muito chute alto, né? Mas a menina me ensinou como chutar a bola na hora para poder fazer o gol. E eu fiz igual ela falou. E a bola saiu cobrindo as meninas todas e entrou sem encostar em ninguém. Mas imagina, há 43 anos você querer ser jogadora de futebol em uma sociedade muito preconceituosa em relação às mulheres no esporte. Pois é, a Nilda acabou não seguindo o sonho no futebol. A gente não era reconhecida, né? Achava que as mulheres igual homens, mas não era nada disso. Mulher sempre é mulher, entendeu? E nunca vai deixar de ser mulher, né? E é muito lindo saber que a gente... o tempo está mudando e as mulheres estão ganhando espaço na sociedade, em tudo que faz. Hoje a rainha das embaixadinhas é comerciante. Ela tem uma cantina em Setiba, Guarapari. Mas nas horas vagas sempre tem do seu lado a velha amiga bola. E não vem achando que é fácil ter essa habilidade com a bola, porque não é não, tá? Eu até tentei, mas preciso de muito treino. E é isso que a Nilda faz. Além de ter o dom, claro, ela treina muito. Todo dia. E cuida da saúde também. Sabe como? Sorrindo. Porque a vida é muito curta para você ficar triste, né? A vida, a gente tem que aproveitar o máximo dela, aproveitar o seu dia como se fosse o último. Rapaz, eu só não faço porque eu não tenho um tênis igual o dela. Se eu tivesse, eu fazia. Eu te dou de presente. eu só desejo, Dona Nilda, muito mais saúde. Dá até vontade de contratar pra gente aprender, né? Pois é. Com a mão eu sou bom, porque eu jogo basquete. Agora, com o pé, mal andar, eu consigo. Pois é, pelo menos basquete você joga. E nem eu, cara, não jogo nada. Mas eu vou te incentivar, vou te dar um tênis de então, presente. Então tá bom, se você comprar um tênis igualzinho dela, eu faço. Mais do que a Dona Nilda. Até parece, gente. Muita saúde aí pra Dona Nilda e parabéns. Vamos ver os destaques? Vamos ver o que foi destaque no jornal A Tribuna de hoje? Roda aí nossa capa. Quinta-feira, 8 de julho, veja os destaques do jornal A Tribuna. Empresas ensinam profissão para bons alunos e pagam até R$ 1.500. Na foto principal, nova derrota deixa Ceni por um fio no Fla. Estado vai receber novas doses para vacinar quem tem mais de 30 anos. Golpistas prometem benefício maior para roubar dados de aposentados, diz INSS. Combinação perigosa aumenta risco de incêndio em apartamentos. Pacientes sofrem com alergia até a água e pipoca. E veja ainda na edição de hoje. Venda de doces para realizar sonho de casamento. Preso na CPI da Covid, paga fiança e é solto. E no caderno sobre rodas, os carros mais vendidos no semestre. O TN1 mostrou ao vivo, na edição de ontem, manobras que podem salvar uma criança que se engasgou. Pois é, o alerta continua. Acidentes domésticos são a principal causa de morte de crianças no país. Ter criança em casa é uma alegria só, mas também é viver em alerta 24 horas. Aqui na casa da Flávia tem tela, proteção na escada, nas quinas, mas da onde ela menos esperava veio o susto. É que o Gael enfiou o dedinho no ralo durante o banho e acabou ficando preso. Esse é meu presente do Dia das Mães. No Dia das Mães, no final do dia já,
o pai que normalmente dá o banho nele no final do dia, porque eu tô cuidando do mais novinho, né? E aí ele me acordou correndo, já tava deitada, me pedindo ajuda, porque Gael tava com o dedo preso no ralo. Os pequenos adoram explorar tudo que é novo. E uma das maneiras que eles têm de descobrir as coisas é colocando na boca. Explorar a textura, explorar os sabores, né, o gosto. Então essa fase, ela cresce com o bebê e acompanha, às vezes, muitas vezes, até 5 anos de idade. O bebê tem essa necessidade de explorar as coisas com a boca. Os acidentes domésticos são as principais causas de morte nas crianças de 1 a 14 anos de idade. No interior do Espírito Santo, uma criança de apenas 5 aninhos morreu engasgada com uma bolinha de borracha na última terça-feira. A bolinha que a criança engoliu foi uma desse modelo aqui. Tudo pode virar um perigo se colocado na boca dos pequenos. O Rael, no ano passado, engoliu uma tampinha de garrafa plástica e foi salvo por policiais. Nesses casos de engasgo, a especialista explica que existe um procedimento específico para cada criança e situação. Existe uma manobra, então eu vou me abaixar aqui, ó, ao lado da criança. Quando a criança está engasgada e o engasgo é total, não vai passar nem um pouquinho de ar. Então ela não vai conseguir falar, não vai conseguir chorar e vai começar a ficar roxinha, arroxeada. Então eu vou me posicionar aqui, ó, rapidamente me agachar atrás dela, vou fechar a mão nessa posição aqui, ó, e vou colocar um pouquinho acima do umbigo e vou fazer um movimento aqui, ó. Esse movimento, né? Não vou fazer de verdade aqui para não machucar o pequeno Arthur. Mas eu vou fazer esse movimento para que expulse o ar que ainda tem ali no pulmão dele e consiga desobstruir, liberar esse objeto, liberar as vias aéreas dele. Por ano, no Brasil, mais de 3.600 crianças morrem de acidentes domésticos. E outras 111 mil são internadas por esse mesmo motivo. Então, é importante ficar atento a algumas dicas. Portãozinho para proteger, para não ir para a escada, a rede em janelas, em varandas, os brinquedos também, ser adequado para cada idade, faixa etária, ver se esse brinquedo tem um selo do Inmetro, se é um brinquedo que foi testado, que não vai soltar, né, nenhuma pecinha, então é bem importante. Meio-dia e 49, vão para o rápido intervalo e no retorno do TN tem quadro empreendedores. A Samara trabalhava em uma agência de publicidade, pediu demissão e agora faz brownies. E você também pensa em mudar de profissão? Essa história vai te dar uma força, viu? A gente volta rapidinho. Ô Bruna, um brownie de brigadeiro te deixa feliz? Demais da conta. Pois é, e o brownie de brigadeiro que a gente vai mostrar agora tem um nome. O nome dele é Felicidade. Opa! E olha só, gente, cada recheio traz uma forma de celebrar diferente. Fiquei curiosa, tá? A Samara pediu demissão do emprego e resolveu empreender. Não foi fácil não, tá, gente? Mas hoje ela já está precisando ampliar o negócio. Vamos acompanhar. Samara trabalhava em uma agência de publicidade. No período de 2 anos, ela conciliou o cargo na empresa com a fabricação de brownies. Foi dando certo. E há 1 ano, Samara pediu demissão. O medo de empreender, ele é enorme, né? Acho que quem passa por isso sabe na pele. Porque o medo, a insegurança de não ter um salário no final do mês, de não ter todas as garantias, gente, isso é assustador. Mas até que... depois de terapia, inclusive, de conversa com os amigos e de me entender, de entender o que realmente eu queria para minha vida, eu percebi que eu só tinha, era, só tinha não, né? Porque é muita coisa, era um medo de empreender de fato, que é esse desafio diário, que é você inovar todos os dias, você buscar uma coisa diferente todo dia. Samara prepara os brownies sozinha e é aqui, dentro da cozinha da casa dela, mais o espaço já ficou pequeno e ela pretende ampliar os negócios e, consequentemente, as vendas. Eu quero ir para um espaço, né, onde eu só produza lá, né, numa cozinha mesmo de produção, porque hoje, né, é aqui dentro de casa, consigo dar conta, mas eu quero ir um pouco além. E mesmo na época de pandemia é possível empreender, mas é importante planejar o futuro negócio. Empreender é para corajosos?
Sim, é para corajosos, porque precisa de um mínimo de planejamento. E nem todo mundo que tem essas características e habilidades do empreendedor, mas podem ser desenvolvidas. Primeiro, antes de começar um negócio, eu tenho que perguntar no que eu sou bom, o que eu tenho para oferecer para o mercado. E se esse serviço e esse produto, quem vai comprar, quem vai adquirir, se vai ter aderência nesse mercado. Após essa análise, fazer uma análise mercadológica. Né? O que o mercado está demandando, que momento é esse que estamos vivendo durante a pandemia, o que, que mudou. E um terceiro, entender quem é seu público-alvo e como fazer para chegar até ele. E Samara começou o sonho de empreender após uma crise de ansiedade na pandemia. Hoje ela está otimista e quer incentivar as pessoas. Por isso, cada recheio tem um nome bem sugestivo. Por exemplo, Felicidade tem o sabor de brigadeiro. E o nome Celebrar, para ela, tem esse significado. Está na pele e ela segue como na melodia. Está aqui, ó, tatuado na pele, que é celebrar. É a gente agradecer por todos os acontecimentos do nosso dia, até aqueles pequenos acontecimentos. É a gente agradecer, é a gente cultivar as amizades, as relações. Então, assim, a Celebrar nasceu por isso, principalmente, de compartilhar um estilo de vida com as pessoas. Celebrar, como se amanhã o mundo fosse acabar. Tanta coisa boa a vida tem pra te dar. O pensamento leve faz a gente mudar. Bom demais, né? Conhecer essas histórias. E arrasou na trilha, Leandro, hein? Boa demais a música. E, ó, o Instagram também é irresistível, tá? Vai lá dar uma olhada, tem muita coisa gostosa. Entra lá, @boracelebrar. Agora, meio-dia e 56, hora de encerrar o TN1 de hoje. Beijo enorme, até amanhã, né? É, ele exagerou ali nas imagens finais, mas para dar mais fome pra gente, ah, né? Pois é, né? Valeu, gente. Obrigado pela companhia de sempre. Até amanhã. Beijo, tchau, tchau.